amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a videoaula da música Asa Branca, música aí do Luiz Gonzaga, né? Essa música tem muitas versões, né? Mas a gente fez uma versão mais fácil para quem está aprendendo, quem é iniciante, quem já toca também, né? Para ficar bem legal, tá bom? E também você pode adquirir esse nosso ritmo aqui, né? O ritmo dessa música, você pode estar entrando em contato e adquirindo esse ritmo com a gente também, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então vamos à videoaula desta música, ela é feita aqui no tom de Dó maior, eu estou fazendo em Dó. Essa música tem muitas versões, tá? Muitas versões, então tem tons diferentes, né? Eu vou fazer em Dó porque fica mais fácil, mas caso você quiser pode transferir para outro tom. Se você vai só tocar ela, não tem problema, você pode tocar em Dó. Agora, se você for cantar, você tem que ver o tom que se encaixa para a tua voz, né? Mas eu vou fazer em Dó porque é mais padrão aqui, tá? O ritmo que eu estou usando é um ritmo do Asa Branca mesmo, tá? Ele é um ritmo que eu tenho disponível para venda. Você pode estar entrando em contato com a gente e pode estar adquirindo esse ritmo aqui, tá? Já está no tempo certinho, já tem as preparações, tudo certinho, tá? Então você pode estar comprando aí com a gente esse ritmo aqui, ok? Então, começando aqui, eu vou começar a mão direita e depois vou mostrar a mão esquerda aqui. Tá? O tempo dela, né, caso você usar um ritmo do teclado mesmo, é 94, tá? Que eu estou usando, né? Como eu falei, tem várias versões com tempos diferentes, mas eu estou fazendo nesse tempo aqui, ok? Vamos lá, aqui uma sanfona, né? Que é um sample, na verdade, é um ritmo sampleado, mas você pode usar qualquer sanfona que também vai dar certo aí, ok? Vou começando aqui, ó. E aí repete novamente. Eu fiz antes só uma vez no início, né? Depois já entrei na parte. Aí também são versões que você pode fazer do teu jeito, né? Mas sempre essa parte que é o solo, isso que é o solo da música, né? Depois a parte cantada, né? Ou você canta ou você toca. Como eu fiz ela tocada toda, eu vou fazer ela toda tocada aqui, ó. Ó. Então é só seguir, ó, o passo a passo aqui, né? E aqui encerrou ela, vai repetir de novo. Vai repetir essa parte, volta para essa de novo, repete várias vezes aí, tá? E a mão esquerda, muito simples, né? Aquela primeira parte fica toda em Dó, ó. Depois na outra. Fá, Dó, Sol, Dó, Fá, Sol. Aí esse quarto repete. Sempre repetindo aí. Então, é bem simples, é, né? Uma música muito fácil. Geralmente, quem está iniciando em aula de teclado, geralmente aprende essa música por ser uma música mais simples, assim, de tocar, mais fácil, né? Então, dá para pegar legal aqui, tranquilo, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.